Neto conversa com os amigos do site Esporte Mestre, Neto. O time lutou muito, mas não conseguiu a vitória, Neto. Tentamos até o final, não pode falar que a gente não tentou, né? Infelizmente não veio o título, mas vamos continuar lutando com a cabeça erguida que ótimo, muitos vitórios vão vir. Que faltou? Faltou um pouquinho de tranquilidade, Neto? Ah, nosso time deu um pouco de caída no segundo tempo, mas o time de Chapadão foi bem forte também e infelizmente conseguiu o título na nossa casa.